Fala pessoal, tudo bem com vocês? Nesse vídeo aqui, ó, eu vou passar uma dica para vocês, que é algo que a gente é obrigado praticamente a fazer. Eu diria que é obrigado, porque se você não fizer, você vai ter problema, né? Ah, você pode puxar para cá? Tá. A gente tem que ter cuidados, né, periódicos. E vocês vão entender o porquê. Tijolo? É, fica mais alto, né? Isso a gente tem que fazer, ó, com pinto, com galinha, com o que for, que aparecer a gente tem que ir fazendo. Porque depois, meu filho, olha, o preço vem alto, viu? Aí não vem chamando, não. Sabe quando a gente chama os pintinhos, que aqui a gente chama ti. Ah, tem lugar que chama ti. Tem lugar que chama de qualquer jeito. Isso aqui a gente pode fazer uma técnica para chamar cachorro, para chamar pinto. O vídeo não é sobre isso não, viu? Mas é bom dizer. Eu vou fazer até um vídeo somente sobre isso, como é que a gente pode fazer. Mas toda vez que você for botar ração, você coloca e faz um som. Qualquer som que você fizer, tem que ser o mesmo toda vez. Por exemplo, ó. Aqui, ó. Então, geral, aliás, eles têm que ver que tá tendo a comida. E ele vai ter que associar a comida ao som. Esse é o final. Esse é o papo seco. Ó. Aí os outros vêm, ó. Tem gelado isso agora? Vai. Quando eles estiverem bem no telefone. Essa é a ração nova que eu mostrei pra eles. A outra eles estavam gostando, não. Agora. As galinhas que já acostumadas, tá tudo doido ali atrás. Olha lá, ó. A gigante mesmo tava aqui, ó. Ó a diferença. Aí, depois que ele chega, não. Tem que ser enquanto eles vêm. Entenderam? Aí vocês vão ver agora na prática, quando a gente associa um som à alimentação. Vai ter uma hora que, se vocês quiserem prender esse pintinho, é só fazer o som que eles vão associar aquilo à ração. Isso acontece muito com trauma. Com trauma, com comportamento condicionado. A gente chama de comportamento condicionado na psicologia. Por exemplo, uma pessoa tem medo de barata. Ela tem medo da, não é da barata, que a barata não faz mal. Algum momento da vida dela, por exemplo, ela foi pegar uma barata, botar uma barata na boca quando criança, e a mãe deu um grito, essa barata, não sei o quê. Aí se assustou, mas ela tava com a barata. Então o medo não é da barata, é de quando ela vê a barata, o cérebro inconscientemente associa aquilo a um grito. Então se eu pegar a barata, eu vou ter aquele susto de novo. Então o medo não é da barata, é do susto que teve. E a gente pode inverter isso aqui de forma positiva. Quando a gente vem botar ração, a gente faz um barulho, eles vão associar aquilo. Assim como a pessoa associa a barata ao grito, ao medo, a gente associa o som à alimentação. O que é que a gente tem que fazer de forma periódica na criação de galinha? Pintinho, galinha, tudo que você cria. A gente tem que estar fazendo essas observações. Por exemplo, Alisson. Ela está de prova aqui. Eu não preciso de prova não, mas é uma informação que é bom a gente passar. Qual o dia da semana que é tirado para ver se as galinhas têm piolho? Segunda-feira. Segunda-feira. Qual o dia que é tirado para limpar os bebedouros? Quarta-feira. Quarta-feira. Tá vendo? Então, ó. Ti. Isso se as galinhas não têm costume, joga e associa. Ti. Então, hoje é sexta. Segunda-feira, olhou se essas galinhas têm piolho. Não é obrigado pegar todas, não. Pega três de cada bairro, né? O galo e duas galinhas, né? É. Aí olha se tem piolho. Como é que eu vou saber se tem piolho se não olhar? Não tem outro jeito. Tem que olhar de todo jeito. Porque o piolho, quando você vê uma galinha triste e pálida por conta de piolho, ele não chupa o sangue da galinha, não. Mas ele causa um estresse tão grande na galinha
que ela abre, que o sistema imunológico dela fica fraco. Aí ela fica anêmica, ela fica doente, ela fica com coriza, ela fica tudo. Porque ela tá fraca, pelo estresse causado, né? E os bebedouros, você às vezes no dia a dia vai para lá, vem para cá, vai para lá, vem para cá e não olha, não limpa. Então marca aí no calendário um dia na semana para isso. Se você tem muita ave, não é obrigado a olhar todas não. Olha uma hoje, uma baia hoje, olha outra baia amanhã, né? A gente tem que ter esse cuidado. A gente olha essas galinhas aqui, ó, todas elas saudáveis. Todas elas, um brinco. Agora, o que foi que tu escutou de noite ontem, Alisson? Ai, essa baia aqui roncando. Roncando. De dia a gente não escuta, às vezes se escuta é uma vez perdida. Olha outra coisa, Sassiano, vê só. Eu com o balde na mão. Eu sem o balde, as galinhas não se importam. Aquele comportamento lá, ó. Elas associam o balde que todo dia dá ração nela. É. Todo dia dá ração desse balde, ela associa o balde à alimentação, ó. Vem tudo pra cá. E agora jogando aí que ela associa. Ela não associou o som, mas ela associou o balde. E o som também. Se eu chegar aqui sem ração e gritar, elas vêm, né? Então, pessoal, veja só. Alguns comportamentos que são os seguintes. É a gente observar uma vez, se você não tem tempo, uma vez a cada 15 dias, se as aves estão com piolho. Outra coisa também que é importante é a limpeza, a higienização. Isso aí vai contar muito, muito, muito. Agora tem coisa que a gente só vai perceber à noite no silêncio. Por exemplo, aqui essas galinhas, elas estão... Algumas aqui devem estar roncando, nessa da franga, né? É. Uma ronqueira bem alta que tu falou, né? Foi. Aí acontece o quê? De dia a gente não tá vendo, não tá ouvindo. Mas quando chegou de noite, a Alves falou que é uma suada alta. Aí o que acontece? A gente tem que ir. A cada 15 dias, vai também durante a noite na baia das galinhas. Porque tem duas coisas que a gente pode observar à noite. É a ronqueira e outra de qual ave que tá vindo. Porque se você tem muita galinha, você não vai conseguir identificar qual galinha que tá com aquele roncor. Não tem como, é muita. E à noite não, ela vai estar parada. Você vai identificar exatamente qual galinha que é. E mesmo pouca. Você tem pouca, você vai ter maior facilidade à noite. Por conta que ela vai estar no poleiro para dormir, enfim. Aí, chega à noite, outra coisa que a gente pode observar também. É, por exemplo, aqui não tem uma ave com defecando branco. Não tem. Tinha um tempo desse, mas parou. Mas vamos supor, tem uma ave aqui que defecou verde, uma massa pastosa. Um exemplo. É, não tem nenhuma que está defecando ruim aqui não. Mas vamos supor, uma ave que está defecando umas fezes pastosas, que é sinal de problema na moela, a digestão de sangue, que é as fezes meio marrom escuro e pastosa. Fezes da galinha normal é essa daqui, ó. Ó, aquela lá da frente, ó. Isso é fezes normal. Essa daqui já tá diferente, ó. Essa do canto aqui, ó. Essa... Não, Alex, da... essa aí, essa? Ó, pretinha. Isso. Pretinha, né? Ela é uma cor escura, quase preta, um verde escuro. Marronzado. Isso é sinal de digestão de sangue no organismo da galinha. Antes da digestão, ela sangrou lá por dentro e ela acabou digerindo o sangue e defecando isso daí. Aí eu não sei qual galinha tá fazendo isso. A não ser que eu veja na hora. Qual a melhor forma, você à noite, de preferência umas 10 horas da noite, que ela já vai ter defecado algumas vezes, aí você vai exatamente observar aquelas fezes e ver qual a galinha que... Linha reta. É só linha reta, ó. Essa daqui tá embaixo dessa galinha. Essas fezes tá embaixo dessa galinha. É só associar. Coisa fácil. Mas isso a gente só... É bacana que faça à noite por conta desse cuidado. É muito importante, pessoal. Essa técnica, é uma técnica, né, que é um padrão aí observado, de observação, melhor dizendo, que a gente vai identificar algumas questões nas galinhas, e assim a gente vai ter aves de forma constante, saudável na criação da gente. É, abre aqui, Alisson. Puxa o franguinho sair? Sim. Ali para fora, né? É. Eu abro aqui a outra. É. Abre aqui, aí eu vou jogar um milho para aí, vai. Aí tu vai ter que sair, né? Não, é para fora. Ah, tem um tijolo aí, bota. Vem pro caos, tá? Sou eu por aqui. Vou ver que já tem no vídeo.
rapaz, esse da frente ali é lindo, olha esses dois pintados. Quer dizer, todos eles são lindos, né? Eu fico em dúvida. Mas serão quatro reprodutores, pessoal. Quatro. Uma coisa linda. Os três pintados são filhos do imperador, todos os três pintados. Uma coisa, as duas gigantes ligam como estão lindas. Essa do sul, ela tem uma penagem diferente no pescoço, como se fosse penteado para dentro. É. Dá para ver, né? Uhum. Essa genética do sul que a gente trouxe tem essa característica. Agora, aquele frango preto, meu filho, ele tá superando a minha expectativa. Por isso que a gente não deve descartar GSB quando é novo, viu? Novo, não deve. Ele tá maior do que o imperador. Os filhos do imperador estão maior do que o imperador. Vocês estão vendo, vocês... Quem aí teve a questão de vir aqui e ver presencialmente, ver que imperador é um galo muito grande, magnata é muito grande, e todos os franguinhos aqui já estão do tamanho de magnata e imperador. Todos os quatro aí já estão. E o preto está passando. O preto e um dos pintados. Certo? Então, pessoal, o vídeo de hoje é uma coisa simples, né, para fazer com que vocês observem essas questões. São dicas simples, mas é nessa simplicidade que a gente torna habitual a questão de estar analisando as galinhas, de estar observando, de estar visitando e examinando de forma criteriosa, para que a gente venha estar observando algumas questões nelas, tá bom? Então é dica simples, como ó, vamos olhar as fezes, vamos olhar os piolhos, vamos limpar o bebedor, que ração a gente está dando. É coisa simples, vocês viram. E o vídeo não é coisa de outro mundo, não é um segredo de outro mundo, mas é algo que está tão ali no automático que a gente às vezes deixa de fazer. Por isso que é agendado. Segunda-feira é olhar se tem piolho, quarta-feira é olhar limpar os bebedouros, e outro dia a gente já vai analisar se as aves estão doentes, e por aí vai. Não é obrigado a ser tudo num dia, entendeu? Então, você gostou desse vídeo, Deus abençoe você que assistiu até aqui, e qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários, que eu vou ter o prazer de responder tua pergunta. Abraço, pessoal.